Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Skydrive. Vim trazer mais um vídeo pra vocês. Olha, um vídeo que vocês não viram. Olha, tô tentando ajudar porque a galera tá querendo acabar com o canal dele, né? Que o nome dele é Juninho. Olha, se ele acabar, não escuta. Eu sei que ele quer acabar pra caçar. Ele quer ajudar. Eu tô nessa. Eu tô juntando 3.000 reais. Porque a gente vai comprar um fuzil pra entrar dentro. Tá aqui, tô 200 reais. Não, tô 250 reais, quer dizer. Você não acredita. Eu daqui a pouco vou de noite. Olha, não vou não. Sei lá. Galera, se você dizer isso, eu tô aqui, ó. Aqui é minha cama, um PC ali, tá? Aqui tá doido, um PC ali, tá. Então, galera, foi. Vocês ouviram? Peraí. Olha, não viram isso? Hã? Que é isso? Ei. Olha minha cachorra aqui. Então, galera, se você curtiu esse vídeo, eu mostrei minha cachorra linda aqui no vídeo. Então vocês deixam o seu like, viu? E olha pro vídeo. Olha, nega. Olha pro vídeo, olha. Então, galera, se você curtiu, deixa o seu like. Olha, eu vou mostrar mais uma vez. Só mais uma vez. E galera, eu vou fazer uma coisa ali e já volto. Galera, eu vou ter de novo aqui. Calma que minha mãe tá brigando aqui, né? Que tá rolando uma festa. Tá? Todo mundo aqui, tô batendo aqui. Estão batendo aqui. Faz tchau. Ajude aqui na Júnior. Júnior. Desafio Júnior 2 do Brega. Entendeu? Tchau. Falou.